E aí, rapaziada, beleza? Já faz um tempo que a gente não aparece aqui no YouTube, né? Galera, muita correria, né? Então, já peço desculpas aí aos nossos inscritos, né? De plantão. E agradeço aí a todos os alunos aí que fizeram o nosso treinamento ao vivo, né? Foi muito top aí. Semana passada a gente trabalhou de forma intensa nesse treinamento, né? Foi muito legal, né? E todos os alunos que fizeram aí o treinamento ao vivo estão de parabéns, beleza? No mês que vem a gente vai abrir vagas novamente, né? Para um novo treinamento, já com outro tema. Então, quem quiser participar, a partir do dia 5 a gente está abrindo as vagas, né? E também, se você quer fazer um curso completo com a gente, o nosso treinamento online completo está aqui na descrição do vídeo, beleza? Não deixa de deixar o teu like, se inscreve no canal e segue a gente lá no Instagram também. Todas as informações estão aí. Galera, hoje, né? A gente vai falar sobre ferramentas, né? Eu sempre vou estar trazendo para vocês aqui agora vídeos sobre ferramentas. Muita gente me pede isso, né? A gente sempre compra ferramentas, né? Estamos aqui com osciloscópio, fonte, mini retífica, galera. Eu sempre falei aí que eu não gostava de trabalhar, né? Por alguns motivos, que eu vou fazer um vídeo depois. Quem quiser que eu faça um vídeo sobre mini retífica, né? Quais os cuidados que você deve ter, né? Na hora de remover a blindagem, os cuidados que você deve ter para não se machucar, deixa aqui nos comentários que eu posso fazer no próximo vídeo aí um vídeo falando sobre mini retífica, né? Não é tão simples assim, tem que ter uns cuidados aí. Então eu posso estar gravando para vocês falando sobre várias ferramentas, né? Vocês pedem aqui na descrição do vídeo, né? Sobre multímetro, sobre estação de retrabalho, estação de solda, osciloscópio, microscópio, o que vocês quiserem aí, deixa aqui a sugestão de vídeo aqui no, nos comentários que eu vou estar fazendo ao longo aí da semana, beleza? Então, galera, eu tô com essa mercadoria, né, que chegou aqui do AliExpress, ainda tá embaladinha, vou abrir aqui com vocês, né? Eu sempre tô comprando no AliExpress, tem um preço muito bacana, né? A maioria das minhas ferramentas de bancada eu compro pelo AliExpress, pessoal. Sei que o dólar tá alto, mas mesmo assim ainda vale a pena do que você comprar aqui no Brasil. Comprar no Brasil uma ferramenta, né, como um osciloscópio, como uma fonte, o valor tá totalmente absurdo, né? Então vamos lá, vamos abrir aqui essa mercadoria, vou abrir aqui para vocês verem. E vocês vão ver, vão saber do que se trata, né? Já tá aí no tema do vídeo. Ó, a ferramenta veio plástico bolha, né, bem embalado, uma fita aqui, né, no meio, não tenho muita paciência para isso. Vamos lá, eu comprei essa ferramenta aqui, pessoal, né, que não sei se é legal, vou fazer o teste agora com vocês. Umas pessoas me falaram bem, outras pessoas me falaram mal, então eu vou estar falando aí para vocês se vale a pena ou se não vale, né. Isso aqui é o iBoot, né, da Mechanic para Android, beleza? Então, às vezes a gente vai ligar uma placa de celular e a placa não liga, né? Aí a gente tem que fazer uns diversas coisas para tentar ligar a placa. A gente conserta até a placa e não sabe se está funcionando ou não, né? Porque na fonte às vezes não liga por conta da identificação da bateria. Então, me falaram aí que esse cabo é um cabo legal, né? Tá aqui o cabo. Ele vem, ó. Essa parte aqui a gente liga na fonte, né? E aqui tem vários cabos aqui, né? Tem, inclusive também tem de iPhone, né? Tem uns aí que não vem com cabo de iPhone. Beleza? Então não sei se esse cabo é legal, não sei se tem todos aqui, né? Tô vendo mais iPhone do que tudo aqui. Tem para Android também. iOS e Android. Power Boot Cab, beleza? iOS e Android. Então, serve tanto para iOS quanto para Android, né? Aqui do lado tem uma conexão que eu não sei para que serve, né? Depois eu vou dar uma olhadinha na caixa aí para ver para que serve. Mas ela é bem simples, pessoal. Não sei se é um fusível, não sei se é um conector. Tem alguma coisa aqui de metal. Depois eu vou estar dando uma olhada aí para ver e posso trazer para vocês no próximo vídeo. Então vamos lá. Fonte de alimentação, né?
Tá em 4.2 aqui. Vou botar a câmera mais próxima. 4.2 aqui na fonte. E vamos colocar aqui, né, o positivo, provavelmente o amarelo. E o GND aqui, ó. Vou voltar aqui, né? Então vamos lá. Vamos ligar primeiramente uma placa por esses cabos aqui, né? Por esses dois aqui que vem aí nos Androids, né? Nesse cabinho aqui, já acendeu uma luz aqui azul. Acendeu uma luz aqui azul. Vamos ver. Se liga bem, né? Essa placa realmente tem um consumo. Deixa eu ligar ela aqui, galera. Que ela, esse botão aqui dela tá... Ah não, essa placa ela não tá. Ela não tá ligando, né? Vai ter que fazer um. E percebe que isso aqui, ó, pessoal, é bem liso, né? Tem uns que são melhores do que isso aqui. Esse jacaré aqui a gente aperta e ele dá uma escorregada, né? Vamos ver aqui se tá. Aqui tá ligando. Então a gente percebe que tudo tá bem, a conexão aqui por dentro, né, tá tudo beleza, né? Fazendo um teste básico aí. E agora, pessoal, eu não tenho nenhuma placa, né, com essas conexões aqui agora, no momento. Deixa eu ver se eu consigo achar aqui, pra gente ver se esses cabos aqui, se a gente consegue realmente ligar uma placa, né? Eu não tenho nenhuma placa aqui no momento. Tem uma placa que está com defeito aqui. Deixa eu procurar ela. A placa de 1A50, né? A51 aqui. Esse A51 ele também não está ligando, pessoal. Esse A51 aqui está para fazer o reparo ainda, né? Eu não estou com nenhuma placa aqui para a gente poder fazer um teste ligando. Mas vamos ver aqui só se vai conectar, né? Deixa eu ver se eu consigo achar aqui a conexão desse A50, que são aparelhos mais novos, né? Aparelhos que da linha A aí que a gente precisa ligar para ficar melhor para testar, né? Aqui não tem, não temos. Aqui é para iPhone. Acho que esse aqui, MIC 14. Vamos ver se é. Não, não é parecido, não. Tem mais diferenças. Eu vou procurando aqui, pessoal, e a gente vai. Vamos ver se tem pelo menos principal, né? Vamos ver. A50. A50 tem que ter, né? Eu acho que é esse aqui, cadê? Também não é. Achei. Eu acho, acredito que sim. Acho que é esse aqui. Eles têm uma numeração aqui, ó. Então deve ser isso aqui, MC9. Vamos ver se eu conecto aqui. Ó, conectou, né? A placa realmente não tá ligando. Ela não vai ligar. Mas a gente percebe, ó, que realmente tem a conexão, né? Então, para que serve esses cabos, pessoal? Esse cabo aqui, ele acaba ajudando você, né?
Para não ter que estar raspando a placa, para você não ter que estar. Tem alguns aparelhos aí, principalmente LG, Xiaomi, que você não consegue estar ligando sem os outros contatos, beleza? E aí, com essa entrada aqui, né? A gente tem os outros pinos também. E aí, esses outros pinos, eles conseguem ativar a conexão, né, da bateria. Então, fica bem melhor para a gente poder estar ligando isso aqui, né? Fica bem melhor. É, antes de a gente ter esses cabos, né? O que, que a gente fazia? Mais para trás, né? Uns tempos atrás. A gente fazia o seguinte, a gente pegava a bateria, o flex da bateria, quando a gente tinha uma bateria que não funcionava mais, né? Digamos aqui, a gente tem essa bateria aqui do... Deixa eu desconectar. Eu fazia muito isso, né? Quando a gente não tinha... Quando não se tinha esses cabos, né? Na época que a gente começou, né? Na época que a gente começou, não tinha nem desse tipo de conexão, né? Era outros tipos. Mas já tinham, já, principalmente Sony, tinham esses tipos de conexão aqui, né? Aí a gente, para fazer testes, o que, que a gente utilizava? A gente pegava a bateria, uma bateria velha, removia esse flex aqui, ó, essa parte do flex da bateria. Deixa eu tirar daqui essa placa para não cair. Removia esse flex da bateria e colocava na fonte positivo e negativo aqui. Quando a gente encaixava, aí funcionava a placa, né? A gente conseguia testar. Hoje já tem outros tipos de cabo, como vocês estão vendo. Tem esse cabo da mecânica aqui, acredito que é um mais simples, né? Tem outros cabos aí que tem uma conexão USB, que eu já vi que a mecânica, né, lançou esse também, justamente porque o outro cabo, você tinha que botar uma tensão ali de quase 6 volts para funcionar, né? Inclusive até vi um vídeo lá do Renan, da Nice Celsius Tech, ele falando sobre um que ele tem, né, um iBoot da Mechanic. O dele tem um botãozinho, né? É diferente porque encaixa aqui, tem uns encaixes USB e essas partes aqui, ó, elas vêm separadas, né? Existe uma diferença desse para aquele que ele mostrou no vídeo. Quem não viu ainda, procura aí o vídeo do Renan aí da Nice Celsius Tech. Ele tem um iBoot desse aqui, só que o dele é diferente. Então eu acho que por conta de muita gente reclamar, né, sobre esse fato, né, ela tinha até um displayzinho aqui. Eu não sei se ela fez, se a mecânica fez isso aqui antes ou agora, né? Mas enfim, é uma ferramenta, pessoal, que ajuda, né, no diagnóstico, porque tem aparelhos que você não consegue ligar só com positivo e negativo. Então aqui você tem um conectorzinho, ó, da bateria realmente, né, onde os outros pinos também fazem parte da conexão. Então acredito que fica mais fácil, né? Positivo e negativo aqui, ele também ramifica para outras malhas. E aí fica mais fácil da própria placa funcionar, né, ligar. Então a dica de hoje é essa aí, pessoal, né? Tô falando sobre essa ferramenta aqui, né? Eu sei que a galera gosta de ver aqui quando eu chego mostrando reparos, né, e mostrando alguns procedimentos aí de eletrônica, esquema, enfim, sobre ensinos, né, em geral, da parte de manutenção em placa. Mas eu também vou começar, pessoal, a fazer esses vídeos, né, esses vídeos de ferramentas, que são vídeos mais simples, vídeos mais básicos, mas também ajuda aí quem está iniciando, né, quem não sabe dessas coisas. Vem, pega um aparelho, vai tentar ligar na fonte, às vezes o aparelho está até bom, né? Aconteceu um caso comigo uma vez, de eu pegar uma placa, né, que não estava ligando, e eu fui tentar fazer o reparo da placa, né, e a placa não ficava boa, né, a placa não ficava boa. Eu conectava na fonte, testava, tinha todas as alimentações, só que a placa não funcionava, né, por conta da malha VBAT ID, que o processador não identificava ali uma bateria carregada. E o aparelho tentava ligar, tinha todas as tensões e tal, encontrei a malha que estava com problema, resolvi, mesmo assim, começou a mostrar um outro consumo na fonte e a placa não ligava, né? Aconteceu isso aí uma vez aí, tempo atrás aí. E o que que aconteceu? Depois que eu fechei todo o aparelho, né, já tinha me cansado ali, falei, pô, essa placa não ficou legal, o aparelho não pegou, vou fechar aqui para devolver para o cliente. Quando eu coloco a bateria, o aparelho vai e liga, né? Então, por ali eu já tive essa experiência, né, de não se basear apenas com esse cabo positivo e negativo, que tem alguns aparelhos que você não vai conseguir ligar por lá.
Então, sempre quando eu pego esses aparelhos que não liga pela fonte, eu sempre tento diagnosticar com a própria bateria, né? Quando se não tem o cabo. Quando se não tem o cabo, você tem a bateria. Se a bateria está com carga baixa, dá um choque na bateria, coloca ela para estar fazendo as análises, para estar fazendo, para estar tentando ligar e coisa do gênero, beleza? Porque aí, claro, você não vai ter a amostra na fonte de alimentação. Então, para fazer diagnóstico, você pode estar utilizando a fonte só para ver consumo. E aí você utiliza a bateria, né, para fazer outros testes. Então, você utiliza tanto a fonte de alimentação quanto a bateria nesse tipo de caso, quando não se tem o cabo. Beleza? Então, por isso que é importante vocês terem também esses cabos aqui, que ajuda bastante, galera. Eu, por muito tempo, né, trabalhei dando aquela raspadinha lá na VBAT e conectando direto lá, que também... É, em alguns aparelhos dá para você trabalhar de boa, né? Só que tem alguns que não ligam, então você tem que comprar uns cabos desse ou então tirar uma bateria, fazer um cortar o flex e ligar por lá, beleza? Então fica a dica aí para vocês. Realmente é uma ferramenta bem simples, né? É, porém tem um grande proveito, sim, ajuda bastante na bancada, né? E para quem está iniciando aí no reparo em placa, fica até mais fácil fazer diagnóstico, beleza? Um abraço aí, Deus abençoe, vejo vocês no próximo vídeo. É nóis, valeu!